Na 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 na. If I'ma talk, I'ma talk, I'ma keep it real. Me and my boys, we would split a pill. Noodles and pots in a pot was a nigga meal. Now that we on, we gon' split a meal. I'll take a... Hey. Olá, gente, tudo bem? Voltei pra mais um vídeo com cenário novo hoje, né, gente? Não sei se vocês perceberam, mas é esse o novo cenário do canal, né, até agora. E eu vou mudar ainda algumas coisas aqui, porque eu tô pensando. Então, o vídeo de hoje vai ser um quadro novo aqui do canal, né? Que eu resolvi fazer um quadro que vai se chamar Expectativa versus Realidade. Mas, Lady, como vai ser esse quadro novo do canal? Vai ser assim. Eu vou pegar uma foto, vi uma foto de uma make bem difícil mesmo. Bem difícil, de uma gringa ou de alguma brasileira que a make seja bem difícil. Não importa se ela é branca, se ela é morena, qualquer cor. Eu vou tentar reproduzir a maquiagem e vai sair o quê? A realidade. Então eu vou reproduzir a expectativa de como a gente vê um tutorial de maquiagem e quer tentar, mas nunca sai igual. Eu não vou treinar antes, eu vou chegar e vou tentar fazer aqui na hora da gravação. Ah, e antes de começar esse tutorial, eu quero mandar um beijo para a Vitória Correia, que ela me pediu beijo. Eu já tava esquecendo, desculpa, porque eu sou uma cabeça muito que esquece de tudo, parece que eu como muito queijo. Para Vitória Correia, Beatriz Santos, beijos, linda. Para Shirley Lima, beijão. Para Adriana Souza, que tá sempre aqui, me acompanha desde o começo, eu gosto muito dela. E também eu vim dizer também que vai ter 3 vídeos por semana, que vai ser domingo, quarta e sexta. Sexta vai ser vídeo sobre cabelo, toda sexta e domingo. E quarta vai ser vídeo de versus maquiagem e alguns quadros que eu vou lançar no canal, como esse de maquiagem de expectativa versus realidade. Então vamos parar de blá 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 e bora pro tutorial. Veja aí. Bem, vamos lá começar, né? Eu já fiz minha sobrancelha, tentei afinar pra ficar parecido com a da gringa lá, né? Aí você pega essa sombra marrom bem mais clarinha, essa é a paleta da Belly Angel, que tem várias cores nudes, amo. E você passa ali no côncavo, esfuma bem, pode ir esfumando bastante. Depois você vem com essa, é um marrom bem avermelhado, é um vinho bem fraquinho, que eu não sei falar muito o nome das cores. E você passa ali tom sobre tom e esfuma também bastante. É importante que você esteja com o pincel bem, bem limpo. Que meu pincel não estava bem, bem limpo, né? E depois você vem com esse marrom bem puxado pro preto. Marrom bem escuro. Da paleta da Belly Angel, que eu estou usando, mas você pode usar de qualquer paleta. E passa ali também no côncavo e no canto externo. E puxando para o côncavo, para o canto interno e esfuma bastante. Você vem com aquele marrom avermelhado ou vinho fraco e passa ali em cima também, porque ficou meio sem esfumar, e você esfuma bastante, não pode ficar marcado. Depois que você fez tudo isso, você vem com um corretivo, mas claro que você tiver alguma coisa assim para limpar, você vai fazer tipo um corte do cut crease, é um corte. Eu sei que é difícil, até eu me atrapalho nesse negócio de corte, mas você tenta fazer o mais certinho possível, que nem eu tô tentando, né, gente? Porque tentando fazer a make daquela gringa, mas não vai sair igual. Aí você faz o corte certinho e preenche tudo pra dar uma limpada ali, limpa tudo, que ali a gente vai colocar um glitter dourado, no caso, acho que a gringa está usando um glitter dourado, mas eu tenho um meio amarelado. E eu vou usar ele. Depois você vem com marrom mais avermelhado de novo. E passa ali no canto externo pra não ficar marcado ali, ficar branco, sabe? Aí você faz um degradêzinho e esfuma bem pra não ficar aqui no canto, ali no canto, marcado. Aí você vai passando também pro meio da pálpebra pra dar uma esfumadinha. E você vem com um glitter, eu tenho esse, que ele é meio amarelado, apesar de que na foto a gringa está com mais dourado, eu vou usar esse amarelado. Aí você passa ali todo o glitter ali no corte,
Você vai pressionando, porque se você for arrastando, ele vai cair todo no seu rosto e vai fazer aquele estrago. Por isso que é aconselhável você fazer a pele depois do olho. Depois que você colocou o glitter, você vai ali no canto externo e esfuma para não ficar marcado também. Você vai esfumando o marrom. E você pega o preto agora, o preto, com cuidado. O preto da paleta Belly Angel, de qualquer outra paleta. E você passa ali também no canto externo. Porque eu vi que na foto dela, ela tem um mais escuro aqui o canto externo. Aí eu vou colocar um pouquinho de preto. E pronto, fiz o olho. Aí eu venho com o delineador, dá pra perceber. Ela tá com o olho fechado, mas dá pra perceber que o delineador dela é um delineador muito grande, bem gatinho, bem puxado e bem grosso. Aí você faz com cuidado, porque glitter com delineador é meio difícil de passar, até eu tenho dificuldade. Você vai passando com cuidado até ficar parecido com o da gringa, quer dizer, não tão parecido. Aí você pega um lápis preto, esse é o lápis da Rinode, e passa na linha na linha d'água e pega uma sombra marrom e faz um esfumadinho para não suar e derreter ali, ficar com a olheira horrível. E agora eu vou fazer a pele. A pele eu vou fazer bem rápido. Eu estou usando a base da Mary Kay no tom bronze 7. E o corretivo é o da Jasmine. Eu amo esse corretivo, pra mim um dos melhores e baratinho. E passo ali na olheira pra fazer a iluminação do rosto. Esfumo com pincel. Esfumo tudo, esfumo bem. Depois eu venho com o pó compacto da Avon para fazer a iluminação ali, passo só ali para fazer a iluminação. E o contorno eu faço com a sombra mesmo com a paleta de sombra da Belly Angel, pegando uma cor que contraste bem com a minha pele. E o iluminador é o da Belly Angel também. E como eu não tinha um batom preto, eu recorri a fazer o batom de delineador, porque a gringa tá com batom preto. Eu não tinha batom preto, mas tinha delineador. Então vamos passar delineador e depois você passa uma sombra preta para não ficar colando os beiços, entende? Então, o vídeo de hoje foi isso, foi essa maquiagem que não saiu tão parecida, mas como eu falei, vai ser expectativa versus realidade. Vamos pegar uma foto, eu vou pegar uma foto. Se vocês verem também maquiagens que você acha que é muito difícil, você acha que eu não vou conseguir fazer, tem que ser essas difíceis mesmo, que eu não vou conseguir fazer, pode me mandar lá no Instagram, me enviar por direct, que eu vou tentar reproduzir a make e vamos ver como vai sair. Todo mundo já tentou fazer uma maquiagem e pensava que ia sair daquele jeito ali, mas não saiu, porque as gringas têm aquelas maquiagens caras e eu não tenho essas maquiagens caras. Mesmo assim, eu venho reproduzir, eu venho passar esse mico de tentar fazer uma make difícil e não sair igual. Então, foi isso. Não se esqueça de deixar o seu joinha. E se você é novo aqui no canal e gostou de mim, se inscreve aí. Me segue nas redes sociais também. Comente aí embaixo o que você achou da maquiagem, se ficou bonito, se ficou parecido, se não ficou parecido, se ficou horrível. Pode comentar aí embaixo, que é crítica construtiva. Pode comentar. Então é isso, tchau, até o próximo vídeo. That's the way it was. You was good on the low for a faded fur. On some faded love. Shit, what the fuck you complaining for?